Fala galera, eu sou o Guilherme Trindade e na edição de hoje vamos voltar com o nosso quadro RTF Interview, que é um quadro voltado a entrevistar pessoas conhecidas no mundo da luta. E na edição de hoje fomos à cidade de Navegantes fazer o RTF Interview com o primeiro campeão do The Ultimate Fighter Brasil, Ronnie Jason. Confere aí, nosso repórter, eu mesmo fui lá e fiz uma interview com ele. Confere aí. Fala galera que acompanha o canal RTF, hoje estamos aqui com o campeão da primeira edição do The Ultimate Fighter Brasil, Ronnie Jason. Ronnie, prazer aí estar contigo, participando aqui do nosso canal. Então Ronnie, todo mundo conhece o Ronnie lutador, mas conta um pouquinho pra nós aí do Ronnie pessoa antes dele virar lutador, antes dele entrar na luta de qualquer esporte, como é que foi, como é que é essa história, de onde você vem? Eu sou de Quixadá, Ceará, uma cidade muito pequena, de 80 mil habitantes. Então, é uma cidade pacata, uma cidade que não tinha artes marciais. E a partir do momento que apareceu uma oportunidade pela Nova União, com a equipe Sazinho lá, eu tive o primeiro contato com artes marciais, que foi o jiu-jitsu. E me apaixonei desde o começo. E eu sempre fui um menino apentelhado, tipo, eu fui criado no interior, então andar de cavalo. O cavalo que a gente tinha, nossa mãe vendeu, porque eu tava caindo muito, então ela tava demais. Andar demais, tipo, pescar, caçar. Minha infância foi muito boa, graças a Deus, coisa que acho que 95% das crianças de hoje em dia não alcançam mais, que é uma pena. Então, eu sempre, quando eu posso, eu pego meus filhos lá e tento levar um pouco de interior para eles, que eles estão muito capitalistas. Eu acho que passa o dia no celular, o dia na TV, então isso não é bom para uma criança. Sempre quando eu posso, eu boto ele para brincar. Hoje em dia não existe. Ser criança de verdade, né? Ser criança de verdade. Hoje em dia, o meu filho pega o celular e não larga mais. Então, hoje em dia é complicado, mas eu tive uma infância muito boa, sempre muito apentelhado. Gosto muito da cidade, sempre quando eu tenho folguinha, eu tô lá pulando lá. E trouxe minha espingarda de setinha para estar treinando aqui no Curitiba. Massa! Para mim, eu ainda sou aquela mesma criança ainda, que gosta de brincar, gosta de se divertir. Mas que na hora do trabalho a gente tem que levar um pouco mais sério, mas eu sempre tô rindo e me divertindo. Com que idade e qual arte marcial foi teu primeiro contato? Com 15 anos de idade foi o jiu-jitsu. Jiu-jitsu, que é o teu background, né? Onde é a tua especialidade? Especialidade até hoje. Legal, é a bandeira que você defende, carrega aí, né? Nos ombros aqui, em cima dos ombros, é o jiu-jitsu. Você tem o maior número de finalizações, né? Nas suas lutas de MMA. Quase meio que igual, tipo... Uhum. As finalizações com os nocautes, mas legal. Eu sempre defendo a bandeira do jiu-jitsu. É quem te trouxe pro esporte, né? Apesar que hoje eu treino tipo 80% mais a parte de strike. Lógico. Porque o jiu-jitsu eu só tento manter. Tá fortalecendo o elo que você seria um pouco mais fraco, né? Bacana. Como é que foi essa passagem assim, do jiu-jitsu para você entrar no MMA? O que aconteceu você passar de um pro outro, essa migração do esporte pro outro? Né? Um acidente. Eu sempre competi muito jiu-jitsu, sempre gostei de competir. Não. E teve uma competição na minha cidade, lá que eu morava, eu me mudei para Mossoró, e tinha um João Paulo, que era um cara que treinava comigo, e ele foi lutar com um Renan Falcão, que era um cara muito temido lá na cidade, porque ele brigava muito na rua, uhum. Era um cara muito, tipo, duro no jiu-jitsu. Duro. E acabou que era a nossa equipe contra a equipe dele, que era a equipe Falcão Team, que era uma equipe muito renomada na cidade, e meu colega de treino, que era o João Paulo, começou a, que hoje em dia é o mestre da BTT lá de Mossoró, e ele começou a ganhar a luta, e ganhando, passando muito ponto, fazendo muito ponto. Quando teve que acabar a luta, o cara começou a dar soco e joelhada nele, com raiva, porque o Renan lá era meio problemático mesmo. Sim. E foi, acabou sendo eliminado da competição, mas ele já estava perdendo por muitos pontos. E depois dali apareceu um evento, dois meses depois, na cidade, e cogitaram eu lutar com ele, que era do mesmo peso. Entendi. E eu, para não passar vergonha na frente dos caras, né, tipo, na equipe, o cara chegou, pô, aí tem um evento de MMA daqui a dois meses, tem coragem de lutar com o Renan, não? O dono do evento. Não vai dizer que não, né? Equipe, imagina, você tá ligado, você treina, você sabe. Você tá maluco, velho, pode casar aí que a gente tá dentro. Mas mentira, frouxo. Aperta, né? Mas você não pode dar o braço a torcer. Duas semanas depois saiu um jornal. Rony Renan, parece dupla sertaneja, mas será uma das grandes lutas do evento. Caralho, aquilo ali destruiu meu mundo, cara. Caiu a ficha. Não sabia dar um jab. Só sabia jogar tiro de guarda nos outros. O que eu vou fazer de MMA? E o cara era temido, porque o cara era brigador mesmo.
Tipo, além de ser um faixa marrom de jiu-jitsu... Era porradeiro. Eu tinha acabado de pegar marrom e era porradeiro. E eu não sabia nada de porrada. Saí correndo feito um louco, caramba. Meu pai, quando eu leio a matéria, você tá maluco, você não vai lutar. Eu também não quero, mano. Agora tem que ir, não tem mais o que fazer. Aí acabou que conheci o Moab, que é um grande treinador de MMA lá, de Mossoró, e ele acabou sendo o cara que me ensinou meus primeiros jabs. E acabou que eu finalizei o cara no primeiro round. Legal. Meti uma mão nele lá, ele me botou pra baixo. E pegou ele? Peguei ele de armlock. Armlock. Fui dar o triângulo, mas ele tirou, fui buraco. Foi armlock. Que é o meu especialidade mais triângulo. Como é que você saiu lá da sua cidade, veio parar na Tinogueira? Como é que foi essa conexão aí de dois mundos, né? Você saiu do interior e veio parar ali no centro das artes marciais. Eu nunca imaginei ser lutador de MMA, cara. Nunca. Nem no meu pior sonho, porque eu sempre apanhei minha vida inteira. Até no colégio, tipo, se procurasse a palavra bullying, era uma foto minha assim, cara. Todo mundo me batia na parada. Se tivesse essa palavra, né? Se existisse, né? A moda é hoje, né? O pai não pode levantar a voz pro filho, que o filho já tem que ir pra um psicólogo, tomar remédio. Traumatiza, né? Tapa na cara, irmão. Minha mãe sempre me bateu e nunca me tornei um cara má índole nem um marginal. E eu acho que um tapa e um pai de uma mãe que se perde é o que ele erra. Um pai ou uma mãe nunca vai dar um tapa com uma coisa negativa. Sempre com uma coisa positiva no final. Hoje em dia não pode mais tocar na criança, porque daí a criança vai e mata os filhos, como aquela louca lá, do Ristoff lá. Eu acho que ela devia ser criada assim, não sei o quê, ó o filhinho, como isso. Criada pão de ló, né? Dez tapas na cara. Não quer, então deixa. Então, tipo, eu saí de Xadá, Ceará, fui morar com meu pai, que meus pais são separados. Fui morar em Mossoró, que é uma cidade maior, e pra cursar faculdade, de trabalho, tal, e lá eu comecei na Nova União. Pra quem não sabe, você cursava direito, né? Você... Eu resolvi virar vagabundo. Não foi por acaso do destino, assim, você não teve opção e virou lutador. Que a maioria das pessoas acha que o lutador, pô, é uma figura de uma pessoa burra, ignorante, pô, e acaba sendo lutador, né? Mas não, muitas pessoas fazem isso por opção, pelo gosto, por amor ao esporte, né? No caso, eu fiz por opção mesmo. Tipo, eu cursava, tranquei o curso no quinto período direito, na metade do curso. Metade do curso. Então, meu pai é advogado, meu padrasto é advogado, minha irmã faz direito, então é uma linhagem de família. Então, quando eu falei pro meu pai que ia ser lutador, ele surtou, né? Normal, que quer me proteger, porque eu já tava tudo encaminhadinho ali, tudo certinho. E acabou que eu fui pra Mossoró, não tinha Nova União lá, e acabou que eu comecei a treinar na Combate Real, que é a BTT, nos Estados Unidos, a filial, a Combate Real em Mossoró. E dali eu conheci o Gaspazinho, do Gaspazinho eu conheci o Patrício Pitbull. Patrício Pitbull foi morar na Tinogueira, convidado pelos irmãos Nogueira, mas eu já morava em Natal na época, com eles mesmo, Patrício, Patrick e o Gaspazinho. Mas só que o Patrício sempre foi o mais evoluído da galera e conseguiu chegar mais rápido lá. Um ano depois eu recebi o convite de lutar no evento da casa, acabou que eu fiz um nocaute da noite e os irmãos me chamando para fazer parte do time. Foi quando eu abandonei meu trabalho, abandonei minha faculdade. Saiu dessa cidade. E foi assim que eu conheci os caras. Graças a Deus, não me arrependo. Foi pelo contrário. Tenho muito a agradecer não só a Tinogueira, mas também a Pitbull Brothers, que é da Patrícia e do Patrick. Gaspazinho mais ainda. Que infelizmente aconteceu aquele fato inusitado, a gente lutar dentro da casa. O sonho dele é o mesmo meu. Infelizmente um dos dois ia ter que seguir na casa. Claro. E infelizmente a gente teve que fazer esse embate aí, coisa que eu não queria. Se fosse na final, eu estaria feliz, porque sabia que nós dois tínhamos... Não tinha outra opção e os dois tinham chegado lá, Então foi assim que eu cheguei na Tinogueira, através dos irmãos Patrício, Patrick e Gaspazinho. Hoje, passado esse tempo do The Ultimate Fighter, como é que tá a tua vida, Rony? Como é que... Que mudanças trouxe isso pra tua vida? A entrada pra UFC, a passagem pela primeira edição do The Ultimate Fighter no Brasil. Como é que foi? Foi uma mudança de extremos ali? Não, realmente o que mudou foi a concepção das outras pessoas me olharem, mas em mim não mudou nada. Continuo sendo o mesmo Rony, mesmos amigos, acrescentou alguns amigos novos. Tá entrando dinheirinho? Tá, graças a Deus. Ah, coisa boa. A conta bancária mudou um pouco também. Mudou um pouco. E a suspensão também. Importante, importante, muito importante. Tá em dia. Graças a Deus. Então assim, lógico que o lado financeiro melhorou bastante, que é diferente da época que eu lutava no evento nacional para lutar no UFC.
Mas eu sempre, quando eu tô em Quixadá, eu vou com os mesmos barzinhos que eu sempre bebi, tomo a mesma pinha que eu tomava. O que servia antes tem que servir ainda hoje, né? É o que deu certo antes e o que vai dar certo pra vida inteira, então. Legal. Eu sou o mesmo cara que frequenta os mesmos lugares, então sou um cara meio tranquilão, não se complica com nada. Pra mim tudo tá bom. Se for pra me dormir na sua casa, na cama, eu vou dormir. Se for pra dormir no sofá, eu vou dormir do mesmo jeito. Se tiver um tapetezinho lá, vai ser bom do mesmo jeito. Pra mim o que importa é o que a gente vai criando tranquilo. No tempo. Então o que muda mais é a maneira das outras me olharem, tipo, se você comete um erro é uma coisa, se um lutador do UFC comete um erro é mil vezes pior, tipo, no caso do John Jones, o cara só tava dirigindo, tipo, ele era proibido porque tava cumprindo uma penalidade criminal, que ele não poderia dirigir, o que o cara fez demais? Dirigiu, uma coisa que ele sabe, tem habilitação, sabe, faz tudo, porra, ganha dimensão, monstruoso. Absurda, ganha mídia, né? Ganha outra proporção. Tipo, ganha outro tipo de proporção, acho que só isso. Tipo, fora isso, na minha vida não mudou em nada. Tipo, vou pra Quixadá, fico no mesmo escanto, sempre junto com minha família. Então, meus amigos são os mesmos. Não mudou nada. 2016 agora, qual que é? Já tem um calendário, já tem uma previsão de novo combate? Eu falei com Sean Shelby, que é o responsável por fechar a luta do meu card, do meu peso, que é o matchmaker que a gente chama. Eu falei pra ele que eu tô pronto toda hora, hein? Já tô pronto desde já, tô treinando, tô treinado. E se alguém cair agora em 14 de maio, conte comigo. Se alguém cair no dia 24 de abril, tô pronto. Tô pronto e já deixei isso bem claro pra ele, que eu tô de volta. Uma pergunta aí, diferente aqui, Diego Brandão. Diego Brandão é um grande atleta, infelizmente teve uma pequena polêmica envolvendo ele agora, que ele caiu no DOP e tal. Mas quem sou eu pra julgar, pô? Tipo, eu não uso, tipo, eu não uso nenhum tipo. A droga que eu uso é lícita, que é a cerveja. Cerveja ou cachaça, sei lá o que vale, um whiskyzinho, uma galera. Então Diego Brandão, pra mim, é um exemplo de cara. Como... Eu não quero que as pessoas vejam ele como exemplo da vida. Não, pô, pega o exemplo que ele tem de atleta, cara. Ele é uma puta de um atleta, porque... Ele é o cara que saiu do Ceará com a roupa do corpo, foi para os Estados Unidos, lá, passou a necessidade dele lá, chegou lá no Tufo 14, no Tufo 15 lá e arrebentou todo mundo. E é um cara, um brasileiro lá do Nordeste lá, que saiu de comer calango a conquistar o mundo também. Então, o que o cara faz na vida dele, desculpa a expressão, foda-se, ninguém manda na vida de ninguém. Problema dele, né? Pega ele como exemplo, como lutador, pô. Não pega ele como exemplo de vida. Ele não, ali não é seu pai para dar exemplo de vida, não. Quem tem que dar exemplo de vida é seu pai. Não é ele, não. Vocês estão na mesma categoria de peso, né? Sim. Uma linha de confronto. É uma luta interessante pra você? Ele é um grande lutador, um grande cearense, um cara que leva a bandeira do estado do Ceará, como eu também levo, com todo amor do mundo. E seria uma honra lutar com ele, de verdade. Eu gosto de lutar com os caras que realmente me vão fazer crescer alguma coisa. E ele é um cara que tem muito a acrescentar com a vitória em cima dele. Rony, que tem pra dizer pros teus fãs, pra galera que te acompanha, pra todo mundo que é fã de UFC, pra todo mundo que vai assistir o canal RTF, uma mensagem tua, o que a galera pode esperar de ti daqui em diante? Se abre, fica à vontade. Que... Galera aí, RTF aí, todo mundo que acompanha aí, os amantes das artes marciais. Pô, eu sou aquele cara que posso até cair, mas como o Jason é no filme, eu sou na vida pessoal, eu vou levantar cada vez mais forte. O que eu prometo a vocês é um cara que nunca vai recuar, independente do adversário. Aquele cara que se eu não matar, eu vou morrer. Eu não sou aquele cara que envolve luta, quem acompanha o meu trabalho sabe. Eu tenho no meu cartão, eu tenho 19 vitórias, 17 no primeiro round. E também tenho derrotas também, que a única derrota que é foi ter 3 rounds. Então o cara sabe que ou eu vou derrubar, matar o cara, ou ele vai me matar. Não tem esse negócio. E todo mundo que acompanha aí 2016, eu prometo a vocês, tá voltando cada vez mais forte. Eu posso até cair, mas eu vou cair pra frente querendo buscar a vitória. Bacana. A gente tem um quadro no nosso canal que é o RTF Canelada. Participa com nós. É a brincadeira, não é uma competição, mas a gente brinca que é o desafio RTF de caneladas. Vamos lá. Vamos embora lá? Vamos lá. Continue acompanhando o canal RTF, que em breve você vê esse desafio. É isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do RTF Interview com o campeão da primeira edição do The Ultimate Fighter Brasil, o Rony Jason. E pra você que tava pedindo o desafio de canelada com um lutador conhecido, um lutador do UFC, semana que vem você não pode perder a edição do RTF Canelada, o desafio de canelada com o campeão Rony Jason. Aguarde e confira. Também não deixe de nos seguir nas redes sociais. Clique no gostei, inscreva-se no nosso canal. Por hoje é só e até a próxima.